Oh, this one didn't turn. Okay. Aye, aye. I need to be. See, waiting room. Okay, admit all. Admit all. Opa, muito bem. Ai, que bonito a turma. Uau, que bonito. Opa, deixa eu ver. Boa noite, Sensei. Boa noite. Boa noite, Roshi. Boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Que bonito a turma. É, tão bonitos, né? E que bom, hoje o Dai Rosan também está conosco, né? Que bom, muito bem. Né? Bom, então, bom, hoje eu estou... bom, deixa eu ver se eu consigo mostrar o caso aqui. Deixa eu ver. Pegar o lado direito. Ai. Tenho companhia. E não está a fim de sair. Ele está no quentinho, né? Né? Olha aí. Sabe o que é bom, né? Olha aí. Ele ia dormir e ficar embaixo desse plástico, né? Normalmente, quando eu sento, né, eu vou encostando, ele levanta meio com aquele né, ofendido e vai embora, né? Mas hoje, então vamos fazer, ai, ai, né? E alguém aqui tem a coragem de simplesmente, tchau, né? Eu não, sou coração mole até demais, mas muito bem, tá? Mas então vamos lá. Bom, então, antes de começar efetivamente, eu vou falar rapidamente, fazer uma pequena reflexão sobre a nossa meditação Metta-Bhavana, tá? Porque foi me solicitado por causa de um trabalho, 7 dias de luz, um projeto aí. Eu já passei um vídeo com uma meditação de bondade amoroso, mas, né, faltou a reflexão, né? Então, depois eu edito, tiro aqui desse vídeo e serve para eles, né? Bom, então, no nossos ensinamentos do budismo, realmente o Buda ensinou uma prática de Metta-Bhavana, Metta, M-E-T-T-A, que significa bondade amoroso. E bhavana significa meditação, né? Nós temos traduzido como meditação, tá? Então, ele ensinou para trabalhar com 8 frases, tá? Pelo menos uma das versões desse ensinamento que eu aprendi. Então, que... num determinado momento, eu até que preparei uma pequena ficha, né? Simplesmente com as frases. E se alguém quiser, né, me manda mensagem, eu passo para o grupo, para vocês poderem imprimir e distribuir. Então, então ele tem as lacunas para preencher. Porque aí vai com os nomes, tá? Então, primeiro que eu vou dizer fulano, né? Ok? Então, que fulano seja feliz. Que fulano não sofra. Que fulano encontre as verdadeiras causas da felicidade. Que fulano supere as causas do sofrimento. Que fulano supere toda a ignorância, karma negativo
e negatividades. Que fulana tenha lucidez. Que fulana tenha a capacidade de trazer benefício aos seres. E que fulana encontre nisso a sua felicidade. E o importante para fazer essa prática é consigo mesmo. Então, uma rodada, eu que sou fulano, né? Então, que eu seja feliz, que eu não sofra, tá? Aí, uma segunda rodada pode ser com uma pessoa querida, uma pessoa com quem nós temos um bom relacionamento, facilidade de relacionamento. Então, por exemplo, eu posso, né, por exemplo, a Dairo San está aqui, né, e, né, sucessor e tudo mais. Então, podia estar que Dairo San seja feliz, que Dairo San não sofre. E, né? Ou por Jinkei San, ou por Jean, ou por Daikan San, né? É? Para quem eu escolher naquele momento, naquele dia. Aí, uma terceira, às vezes pula, às vezes faz, que seria, por exemplo, com uma pessoa neutra, tá? Então, que é aquele motorista de táxi que me levou para o supermercado hoje, seja feliz, tá? E aqui, que é, em muitos sentidos, mais importante, lembrar de alguém com quem se tem conflito, com quem se tem dificuldade, com quem se tem raiva, né? Ou medo, ou qualquer sentimento negativo. Tá? Então, e que essa pessoa seja feliz. Para algumas pessoas aqui no cultura ocidental, nós temos que mudar um pouco a ordem. Porque nos países que falam em natureza Buda, a ideia de estar transmitindo bons sentimentos para si mesmo não entra em choque. Mas a nossa cultura ocidental, que está baseada nos conceitos de pecado original e de culpa, muitas pessoas sentem muito mais dificuldade em desejar felicidade, bem-estar para si mesmo, do que para a pessoa supostamente inimigo. Tá? Então, nesses casos, eu começo com a pessoa amada, vou para a pessoa neutra, vou para a pessoa difícil, para o inimigo, e termino comigo mesmo. Não, eu pessoalmente não, porque eu fiz anos de psicoterapia, de boa terapia e também a mini prática do Zen. Né? Então, eu já aprendi a olhar no espelho e abrir o sorriso e eu te amo para mim mesmo. Né? Isso é importante, precisamos ter essa capacidade dentro de nós. Né? Mas aí eu vejo com os meus pacientes de psicanálise e também me lembra a primeira vez que eu tentei fazer esse de olhar no espelho e dizer que eu te amo para mim mesmo, anos atrás, lá, né, quando eu estava fazendo terapias, anos atrás, eu não conseguia. E eu desmontava em prantos. Entendeu? Então, né, eu ainda tinha tantos sentimentos de desvalia, de desmerecimento. Então, era tipo, não era digno de amor. Né? Então, isso é coisa que realmente temos que trabalhar conosco mesmo. E um detalhe importante,
é que neurose se trata na psicologia, psicanálise, psicoterapia ocidental. Tá? Questões que têm a ver com os traumas da infância, né? Do desenvolvimento, é nos vários modalidades de psicoterapia. Tá? Agora, as questões de transcendência, as questões da espiritualidade, aí sim, aí vem para a meditação, vem para as práticas transcendentais. Então, não tente usar a espiritualidade para resolver problemas de traumas, problemas de neurose, problemas de conflitos internos, tá? Problemas de relacionamento, isso nas várias modalidades de psicoterapia, tá? Mas também não tente resolver questões de transcendência ou do fim do sofrimento só numa psicoterapia. Porque não, ela pode aliviar muito o sofrimento mundano. O sofrimento, a dor dos traumas, né? A dor dos conflitos, dor dos consequências negativas das coisas que a gente erra pelo condicionamento, né, no piloto automático, dirigindo pelo neurose, né? Mas o sofrimento que o budismo se coloca para dar libertação, para por fim, é um outro tipo de sofrimento, muito mais profundo e muito mais sutil. Tá? Então, vamos dizer, o sofrimento espiritual transcendental mesmo. Né? É aquilo que nos prende a roda de samsara, que nos prende nos desejos, na insatisfação. E nos três venenos, que a ganância, a aversão e a ignorância, tá? Então, era isso que eu queria compartilhar, dessa parte de como que funciona, assim, a questão de fazer práticas de bondade amorosa, tá? Então, agora vamos para a aula. Né? Bom, então, continuando no livro, nós vamos para o texto número 25, que diz: mais três dias. Sui Yuan, o discípulo de Hakuin, era um bom instrutor. Durante um período de reclusão no verão, um estudante veio a ele proveniente de uma ilha do sul do Japão. Sui Yuan deu a ele o problema. Ouça o som de uma mão. O estudante permaneceu lá por 3 anos, mas não pôde passar neste teste. Uma noite ele foi em lágrimas até Sui Yuan. Eu devo voltar ao sul, envergonhado e constrangido, disse ele, pois não consigo resolver meu problema. Espere mais uma semana e medite constantemente, aconselhou Sui Yuan. Ainda assim, nenhuma iluminação aconteceu ao estudante. Tente por outra semana, disse Sui Yuan. O estudante obedeceu, mas em vão. Mais outra semana. Contudo, isto de nada adiantava. Em desespero, o estudante implorou para ser liberado. Mas Sui Yuan o solicitou outra meditação de 5 dias. Elas não deram resultado. Então, ele disse, medite
por mais 3 dias, e então, se você não conseguir alcançar a iluminação, é melhor você se matar. No segundo dia, o estudante estava iluminado. Muito bem. O que essa história traz para vocês? Ideias, sugestões, comentários? Sensei. Sim. Eu tô rindo sozinho porque eu pensei, a gente sempre deixa as coisas para a última hora, né? Tanto prazo. Mais 3 dias na véspera do terceiro dia. Sim. Sim. Tudo fica para a última hora. Sim. Também temos isso, né? É uma história bem brasileira nesse sentido. Sim, é bem. Muito bem brasileiro, muito bem observado. Que mais? Eu ia compartilhar algo semelhante. Semelhante aos meus alunos, quando eles demoram a entregar um trabalho, né? E eu dou só mais um dia para fazer o trabalho. Eles falam que tem pouco tempo, deu tudo bem, a gente pode fazer um exame amanhã, então. Muito bem. Que mais? Eles fazem trabalho. Uhum. Que mais? Antio-san. A Monja Coen gosta muito de falar dos 4 cavalos, né? É aquela... Que Buda fala dos 4 cavalos e é aquele cavalo que... Digamos, ela falou num vídeo dela que quando a coisa se torna muito presente, né? Tipo, a chicotada aquela que dói no osso, uhum. A pessoa se dá conta da transitoriedade. Isso, né? Isso agora. Isso, realmente. Tem a Coen deu o exemplo de uma pessoa assim que chega para uma pessoa, tu tem tantos dias de vida porque tu está desenganado por causa de um câncer e tal. Aí tem esse deve ser o 4º cavalo, aquele que só se dá conta quando a coisa aperta. Uhum. Tá. Ok. Desculpe eu tomar a liberdade de fazer uma correção, né? Vamos seguindo, sim, a tradição japonesa para todo mundo estar bem acostumado. Para que quando vem mestres visitando, que a gente esteja dentro dos bons modos, né? Então, nunca se usa o nome pessoal da pessoa sozinho. Então, sempre vai ter algum tipo de honorífico vindo depois, tá? Então, com crianças vai ser kun ou chan, né? Então... Kiko-chan, né? Ou Hito-kun, né? Dependendo do nome, né? Se é menino, se é menina. E adultos entre si, mais ou menos iguais, vai usar o honorífico san, tá? Então, né? Cláudia-san. Né? Anjo-san, tá? E aí, quando é alguém, não gosto do termo, mas superior em termos de hierarquia, ou mais velho, né? Aí varia muito, pode ainda continuar como san, mas também pode virar sama, né? Eu tenho pessoas que, né, me chamam Ishin-sama, né? Na realidade, né, somos amigos faz muitos anos, mas ele me dá uma certa elevação, né? Aí, professores e médicos, aí vira sensei, tá? Aí, professores... acima de 65 anos e que já fizeram
trabalhos mais marcantes, ou às vezes simplesmente por respeito. Aí tem as vezes que os alunos no Dharma chamam eles de Roshi, né? Que significa literalmente professor velho. Então, vamos realmente, eu peço para ir se acostumando a sempre adicionar esse honorífico, porque, né, vamos ver, chega um professor de bike, um mestre palestrante, vindo direto do Japão, nunca estive no meio de ocidentais e, de repente, simplesmente... Né? Às vezes eu ouço pessoas falando: ah, o Sakawa fez isso, o Sakawa fez aquilo, o Sakawa fez outro. Ah, tá falando de um Roshi de graduação elevadíssimo. Tá? Então, é Sakawa Roshi. Sempre. Sempre, sempre, sempre. Tá? Porque, né, ele é um Roshi de altíssima graduação. Tá? Então, só, por favor, essa dica, né? Porque, né, quando vem, mesmo que vem, né, um monte jovem, coisa assim, né, vai ser é sensei, né? Vamos chamar ele de sensei, tá? Por favor, ok? Então, desculpe a correção, mas, né? Até hoje, os meus alunos têm tido excelente reputação, né? Fama de ser alunos bons e bem educados, etc, etc. Então, eu quero manter isso. Tá? Bom, então, voltando à história. Outros comentários? Tem mais um ponto que eu quero colocar, que eu quero ver se vocês descobrem. Está passando o caminhão de lixo, então o cachorro está... Sei, comentário, sim, dá, Rosana. Não sei. Eu acho que outra coisa que chama atenção é a questão da vida e da morte, né? Yes. Quando você coloca, não diria que você muda a questão da prioridade, mas você coloca a morte em questão, se transforma, a história se transforma. Né? Sim, você coloca essa importância. Isso, tá? De vida ou morte. É vida e morte. É uma questão de vida ou morte, ou resolver essa questão. Exato. E realmente a gente chama nossa prática como a prática de resolver o problema da vida e morte. Tá? Então, e esse de se eu não conseguir resolver isso, melhor eu me matar. Pode, nem sempre, mas pode ser o incentivo de realmente concentrar e focar. Tá? Então, obviamente. Sim, Cláudia. Não, perdão. Pode continuar, eu achei que a senhora tinha terminado a fala. Ah, sim. Não, eu só ia terminar dizendo que, obviamente, você não vai poder usar essa tática com todo e qualquer aluno. Porque senão você vai ter um aluno que vai sair lá e se matar mesmo. Mas o estudo de Koan, porque esse é um conto que está envolvendo Koan, tá? É um dos Koans mais tradicionais, muitas vezes o primeiro Koan que é dado para os alunos, nem sempre, mas muitas vezes. E às vezes ficam anos até conseguir responder de forma adequada esse Koan. E, então, se tem os contos dos alunos subindo as paredes, desesperados, tendo crises, se desmontando em choros, né? Mas passando por tudo que é possível, de emoções, né? Tentando solucionar aquele koan. Tá? Isso é mais na escola Rinzai, porque para o Soto Zen, de certa forma, nossa própria vida já é um grande koan. Então, nós já estamos com o grande koan da nossa vida e morte. Uhum.
Então, outra parte dessa história é justamente a persistência desse estudante. Tá? Então, de um lado é a persistência. Né? Quanto tempo? Aí vai mais 3 meses, aí vai mais 1 semana, aí vai mais 3 dias, aí vai mais... Entendeu? Então, junto a persistência e combinado com aquela motivação final de... É vida ou morte, eu tenho que resolver. Tá? Tá? Outros comentários, partilhas? Como é que isso aplica, se aplica nas suas vidas? Porque essas histórias não estão aqui só para nos divertirmos. É para estar vendo como que isso se aplica no nosso dia a dia. Sim, Jean. De novo, falando a respeito de ser professor, dar aulas, né? Uhum. Muitas vezes a gente se frustra porque aquilo que a gente explicou para um adolescente, a gente está explicando pela 20ª vez. Né? Uhum. E a gente nunca tem certeza se de fato eles entenderam, se de fato eles pegaram. Né? É raro um momento em que tu pode dizer, não, agora ele entendeu, agora ela entendeu. Mas eu acho que parte de ser professor, pelo menos a partir da minha experiência, é tu não desistir do aluno. Isso! Então, por mais infrutífero que esteja parecendo, né? Sim. A gente não desiste. A gente não desiste, né? Eu tenho tido alunos que realmente... brigaram comigo, se ofenderam, se machucaram, nem tá. Saíram chutando balde, né? Me caluniando, me fazendo de tudo possível, né? Do meu lado, como professor, a porta continua aberta. Tudo bem. Se aquele aluno entra, vai ser, sim, convidado a sentar, zazen. E depois vamos ter que sentar e conversar muito bem sobre o que aconteceu. Mas o professor não desiste do aluno. Pode ter aluno desistindo do professor, mas aí sinto muito. Se é um professor qualificado, o problema é do aluno. Então, eu, por exemplo, eu não corro atrás do aluno. Alguns ficam lá esperando e eu ir atrás. Não, por favor, não desiste, continue, né? Ou de eu fazer cafuné, ou de eu pedir desculpas pelas maldades que eu cometi, né? Me retratar pelas ofensas que eu cometi. Né? Não é que o professor de Dharma se coloca como um ser humano perfeito. Né? Mas o treinamento para o aluno é de fluir com aquilo que vier. Né? E né, nós temos, inclusive, no budismo tibetano, a história do Milarepa, que parece uma loucura, né? Manda construir, não me lembro, era um stupa, o que que era que ele tinha que... Né? Ele tinha que fazer uma construção lá, naquele canto. Terminou de construir, não, derruba. Construir lá, o lugar está errado. Né? Então, né? Construiu, né? Muito trabalho, carregando pedra, foi, né? Aí terminou, não ficou bom, derruba. Ali. E ele foi. Carregando pedras. Construindo. Terminou? Ali. Só que nesse processo todo, ele alcançou a iluminação. E justamente,
ele aceitou o treinamento. No treinamento, desde que não haja comportamentos que ferem a ética, ok? Então, não pode ter abusos sexuais, por exemplo. Não pode ter roubos, por exemplo, né? Mas pode ter rigor. Pode ter atitudes que parecem loucuras. Que loucura é essa? Mandar cara construir, derrubar, construir, derrubar, construir, derrubar, construir. Entendeu? Que loucura é essa? Esse professor não sabe o que, que quer? Não, ele sabe. Ele sabia o que estava fazendo. Tá? Então, tem um lado que desde que não esteja cometido, não esteja sendo cometido nenhum quebra da ética, durante o treinamento, é de realmente confiar no professor e aceitar essa disciplina, aceitar esse rigor e aceitar, inclusive, né, quando manda fazer uma coisa que parece ser idiota, que parece ser uma besteira, entendeu? Tá? Perguntas, comentários, partilhas? Sensei, boa noite. Sim. Primeiro, me desculpa o atraso, porque eu não consegui a conexão aqui, tá bem ruim a internet. É, sim. Quando eu li essa história, me passou a imagem, a ideia de que a gente também cria muitas expectativas, né? Com relação não só ao nosso professor, mas a nós mesmos, né? Sim. Daqui a pouco o aluno sentou com a ideia de que não, logo isso vai acontecer porque eu sou disciplinado, mas aí quanto mais a gente fica preso na expectativa, menos a gente alcança aquilo que a gente quer. Parece que a impressão que dá é que se soltar e deixar flui mais rápido. Foi essa impressão que a história também me passou. Exatamente, exatamente. Muito bem observado, né? E muitas vezes a maior dificuldade que eu acabo tendo com o aluno é o aluno que chegou cheio de expectativas, achando que sabe exatamente como que eu tinha que me comportar, como que eu tinha que me vestir, como que tinha que estar arrumado o espaço onde eu moro, como eu tinha que estar ensinando, etc, etc, etc. Opiniões, né? Eu gostaria de comentar... Sim, Henrique. Tudo bem? O que me chamou a atenção, na verdade, eu até levei um pouco mais para o meu lado pessoal. Sim. O que me chamou a atenção, que eu quero tudo, por exemplo, eu quero tudo para amanhã, sem muito esforço. Só que não, ele quer iluminação. O objetivo dele é estar iluminado. Só que ele quer para amanhã. Não, ele precisa se dedicar um pouquinho por dia, um pouquinho por dia, construindo um degrau de cada vez até conseguir a iluminação. Muito. E eu sou bem assim. Eu sou bem assim. Quando eu li, é muito eu. Muito, muito, muito bem observado. É exatamente isso que eu estava pedindo. Como que isso se reflete na sua vida. E nós vivemos uma cultura que quer tudo fácil, rápido e, pra ontem. E baratinho. É, isso. É? Né? Tá bom? Parabéns, parabéns. Obrigado. Quem mais? Sim, Jim Kaysan. Eu estava observando, eu acho que é baseado em todos esses comentários, que... para nós conseguirmos chegar nesse ponto, né, de sermos esse tipo de aluno, nós precisamos estar decididos, né? Porque a oscilação pode também acontecer de forma muito constante, né? Sim. Então, na hora que me aperta um pouquinho, aí eu dou uma desistidinha, eu sumo um pouco, depois eu volto, aí vamos lá. Tem que estar decidido, senão não vai, né? Exatamente, exatamente. Já tive alunos assim também, né? E, né, os alunos inconstantes, os alunos que... Sim, às vezes as pessoas passam por dificuldades, né? Ou às vezes entram em conflito, né?
especialmente, porque no fundo, a nossa prática é justamente para levar, colocar em contato com o seu próprio inconsciente. É para desiludir, né? As pessoas, né? Tem pessoas que reclamam com a monja Cohen, que eles começam a praticar, eles ficam desiludidos. Ela fala, que bom, que maravilha, que bom. Porque é para desiludir. E é para desiludir de uma forma profundidíssima. Porque é para ajudar a perder essa delusão de estar, de ser algo separado e permanente. Né? Não estamos separados, isolados do restante do universo. E tudo muda, tudo se transforma. Então, eu não sou uma coisa fixa, permanente. Tá? Então, essa é mais ou menos a primeira desilusão que queremos passar na nossa prática. Tá bom? Ok, nós temos 3 minutos. E você sabe, esse programa é bem firme comigo, me corta mesmo, né? Não me deixe estender demais. E é por isso que eu continuo com a versão gratuita. Porque às vezes eu me empolgo e perco noção de tempo, aí eu vou demais. Tá? Que mais? Essa eu acho que em parte também é interesse do aluno, né? Hã? Em parte é interesse do aluno também. Sim. É, mas eu, então... meus colegas sempre reclamavam, professor, é isso, é aquilo, não é didático, não é aquilo, não sei o quê. Eu acho que todo professor, ele se presta para fazer aquilo ali, se ele está ali, é porque ele está disposto a ensinar alguma coisa, né? Então, cabe a gente também procurar e se esforçar para se adaptar também ao professor. Tá, existe professor ruim, não vou dizer que não exista, mas eu acho que o interesse de aprender é do aluno, né? Sim. Né? Não, por exemplo, nisso eu me lembro, quando eu estava treinando Aikido em São Paulo, eu tive a possibilidade de estar na academia justamente dos japoneses mais importantes na história do Aikido aqui no Brasil, que para mim sempre será Kawai Sensei, né? O mais correto seria Kawai Shihan, né? Aí ele falava um português bem quebrado, né? Então ele queria ensinar, né? Solto, vazio, né? Mas saía vazio, né? E aí às vezes terminando a aula, ele dava para começar a falar, tentando transmitir um pouco de filosofia. Só que um japonês quebrado. E às vezes ele não terminava a ideia, né? Ia desenvolvendo a ideia, puf, mudava de assunto. Então ficavam frustradíssimos, né? E reclamava. Só que eu fiquei, eu não preciso me preocupar se eu estou entendendo racionalmente ou não. Eu vou ficar aqui e sempre absorvendo essa amorosidade e interesse que ele está tendo conosco. Então eu saía desses, né? Energizado. Então, realmente, também tem um lado que depende muito do aluno, tá? Tá terminando o nosso tempo, então vamos para o dedicatório. Vamos com a palma. Que os méritos de nossa prática se estendam a todos universalmente, especialmente para aqueles afetados pela crise da saúde e pelas crises das economias mundiais, para que juntos realizamos o caminho de Buda. Muito obrigada a todos e cuidem-se bem. Cuidem-se bem. Até a próxima. Obrigado, Sensei. Obrigado, Sensei. Obrigado, pessoal. Obrigado a todos. Obrigado. Obrigado. Boa noite. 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 Obrigada. Cuidem-se bem. Muito bem, muito bem.
É bonito. Que bonito. Muito bem. Tchau, tchau. Tá me dando alguns segundos. Porque tecnicamente corta os 40 minutos. Ele tá no... É o começo de novo. Isso. Vou comentar de novo.